vocês, tudo bem? Voltei com mais um vídeo pra vocês, um vídeo super especial. Vocês lembram desse vídeo aqui? É isso mesmo, gente. Hoje eu vim com o meu jardim artificial vertical com os produtinhos que eu recebi da Casa Real. Então ignorem os barulhos, ignore o sol aí direto na minha cara. Gente, tá um sol maravilhoso hoje, bom de sacar roupa. E aí tem passarinho, tem criança brincando porque tem escolinha aqui perto. Mas ignorem porque eu vim compartilhar pra vocês como ficou o nosso jardim vertical. Gente, eu confesso pra vocês que eu tô apaixonada por esse cantinho. É um cantinho, assim, que ele veio nascendo aí ao longo dos dias. E, assim, é um cantinho que a gente tá gostando muito de ficar aqui em casa, porque bate muito sol, aqui tem muitas árvores. E, assim, sabe aquele lugar que você senta pra pensar um pouquinho na vida, pra poder dar uma refrescada nas ideias? É isso aí. Essa foi a ideia de fazer o nosso cantinho vertical. Eu tive que fazer artificial aí com a ajuda da Casa Real, porque, gente, vocês sabem que eu não tenho muitas habilidades aí com plantas. Mas com o tempo eu vou inserindo algumas plantinhas verdadeiras também. Vamos ver se eu vou conseguir cuidar. Mas chega de blá blá blá. Antes disso eu vou pedir para que vocês curtam o vídeo. Gente, curte esse vídeo por favor, porque vocês me ajudam muito no crescimento do canal. Aproveita e já se inscreve aqui no canal e acompanha lá nas redes sociais, que eu posto tudo, tudo, tudo em primeira mão, tudo que tá acontecendo aqui. Então vamos lá ver como ficou o nosso jardim vertical. Então, pessoal, começando por aqui, eu tenho a minha sacada do quarto, né, que eu já fiz tour aqui do quarto e vou fazer um novo tour pra vocês. E essa aqui é a sacada que eu tenho saindo do meu quarto. Então aqui fora eu tenho essa vista maravilhosa de árvores, né, bem gostosa. Então a gente gosta bastante de ficar por aqui. E aí aqui na minha sacada nós fizemos o nosso jardim vertical artificial. Então eu vou mostrar mais ou menos pra vocês, ó. Se o sol ajudar, né, gente? Eu vou mostrar pra vocês. Então, aqui, essa é a minha sacada. Aí, aqui eu coloquei essa planta de verdade, que é uma planta super fácil de cuidar. Então, eu coloquei ela aqui no cantinho. Ali tem uma joaninha. E vamos à parte que interessa, que é a parte que a gente criou aqui. Então, vocês já tinham visto que eu comprei essa mesa numa feira de decoração. Eu deixei aí o nome da loja pra vocês, tudo certinho, onde vocês podem comprar. E aí, enfim, quem não viu, é só lá ver no vídeo da feira de decoração, no último vídeo de recebidas de decoração. Eu vou deixar o link aí embaixo pra vocês. Então, eu coloquei ela aqui, gente, ela é de ferro. E aqui em cima ela tem esses ladrilhos de azulejo, parece vidro. Então, ela é uma mesa própria pra área externa, tá? Então, ela ficou linda aqui, ó. Achei que ela ficou super charmosa, não tá atrapalhando na circulação. E aí ficou uma delícia, né, gente? Pra tomar café da manhã, pra ficar aqui conversando com o maridão quando tá de noite, assim, tá calorzinho. Então a gente tá adorando esse cantinho. Logo aqui em cima eu coloquei aquele vasinho que eu recebi da Casa Real, que eu compartilhei com vocês. Eu achei que ele ficou um charme aqui, super conversou com a decoração aqui do ambiente. Eu gostei bastante. Então ficou lindinho aqui, ó. Gente, eu confesso que eu amei tanto esse vasinho que eu tô com dó de deixar ele aqui fora. Eu acho que eu vou levar ele lá pra dentro, porque ele é muito lindo. Mas ele combina tanto aqui fora, né? Então eu acho que eu vou ter que resistir em deixar ele aqui. Mas ficou lindo. Então ficou assim, ó, a mesinha com ele. Eu não mostrei pra vocês fazendo a decoração, como eu disse que faria, porque como aqui é muito barulho, ia acabar meio que confuso. Eu tô com problema no meu microfone da câmera, não tô conseguindo porque ele tá deixando muito ruído. Então eu não ia conseguir fazer um vídeo de qualidade pra vocês, então eu preferi já mostrar prontinho. Mas eu vou explicar pra vocês direitinho como eu fiz. Então aqui no cantinho eu coloquei essa minha plantinha que eu já tinha, que é uns cactozinhos bem antigos que eu tenho. Estão até meio feinhos, depois eu quero colocar mais cactos e suculentas ali. E aí eu coloquei essas duas graminhas aqui pra simular como se fossem graminhas mesmo de jardim, que é as mesmas que eu coloquei ali em cima, que eu vou mostrar pra vocês. Aqui eu coloquei esses dois enfeitinhos de joaninha e abelhinha, que eu achei o máximo, que eu também comprei lá na feira de decoração. E aí subindo aqui, gente, vocês lembram dessas graminhas? Eu resolvi fazer algo diferente, em vez de colocá-las no chão, eu colei elas aqui na parede, eu coloquei com cola quente. Essa cola quente que eu uso, ela é muito boa, eu não sei, eu comprei num depósito aqui perto de casa, e ela é super funcional, assim, ela cola muito bem as coisas aqui em casa. Porque vocês sabem, né, eu mudo muito, então eu não posso ficar furando a parede toda hora. Mas aí eu quis fazer assim, ó, de 3 em 3,
né, assim, meio diagonal. Eu não gosto nada muito simétrico, eu sempre gosto, assim, das coisas ou escadinha, ou triozinho. Eu achei que ficou bem legal, né? A ideia era cobrir essa parede toda com esse material, mas eu achei que ia ficar um pouco pesado. E aí eu e a turma lá da Casa Real Flores, nós decidimos fazer assim, achou que ia ficar legal e achou que ficou mais leve, né? E eu gostei bastante, achei que ficou super interessante, gente. E fora a qualidade do material deles, né? Olha isso, gente. Eu amei, assim, achei super legal. Achei que mesmo por ser um material fake, né? Porque não é grama de verdade, achei que ficou super charmoso. Subindo aqui, eu coloquei com a ajuda do meu pai, gente. Eu queria gravar, mas ele é muito tímido, assim, ele não gosta muito de aparecer. Aí nós colocamos, né, esses dois vasos de fibra de coco. Lembra que eu mostrei pra vocês, ó? Que eles são assim, os dois vasinhos, né? E aí nós colocamos, aí esse eu tive que furar, né, porque ele é pesadinho. E aí coloquei aí penduradinha as flores. Eu também colei elas com cola quente na parte de dentro. O ideal era colocar argila, alguma coisa assim, mas vai que eu queira mudar, né, mudar as flores. Então eu não quis fazer nada muito permanente, porque vocês sabem que eu não gosto, né? Então daqui a pouquinho eu quero mudar, eu vou lá na Casa Real, vejo alguma flor que eu goste mais, aí eu acabo enjoando, acabo trocando. Se essas também, com a ação do tempo, ficarem feinhas, que eu acho que vai demorar um pouco, gente, porque a qualidade é muito legal, aí eu posso mudar. E aí eu coloquei assim também, de uma forma mais, né, um em cima, um embaixo, porque eu também achei que ficar no mesmo nível não ia ficar legal. E aí ficou assim, ó. Aquela florzinha ali eu já tinha, desde quando eu mudei pra cá. Faz bastante tempo que eu tenho aquela flor ali, então tá vendo a prova de que existem sim flores artificiais de qualidade. E aí eu acabei não tirando, e eu achei que ela conversou bem com as outras que estão ali. E aí ficou assim, gente, olha. Eu achei que ficou um cantinho muito gostoso, muito aconchegante, sabe? Até pra você receber uma amiga, conversar, bater um papinho gostoso, tomar um sorvete, à tarde um chazinho. É porque agora é de manhã, que bastante sol bate na parte da manhã. Aí quando é à tarde fica só aquele fresquinho, sabe? Aquele frescor da tarde, e à noite então bate um ventinho muito bom. Então esse é o nosso novo jardim vertical artificial aqui de casa. Eu espero que vocês tenham gostado. A ideia do vídeo foi mostrar pra vocês que vocês podem sim fazer coisas na casa de vocês de acordo aquilo que vocês conseguem manter, né? Eu não consigo manter flores de verdade, e nem por isso eu deixei de ter um jardim na minha casa. Espero que vocês tenham gostado. Eu conto com aquele like do amor que só vocês sabem dar. Se inscreva aqui no canal. Acompanha também a Casa Real Flores lá no Instagram. Também tem o site. Se você gostou de alguma coisa que tem aqui, você pode comprar lá através do site deles, que eles enviam pro Brasil inteiro para vocês com muito carinho, tá bom, meus amores? Acompanha lá também o meu Instagram, que eu posto tudo o que tá acontecendo do lado de cá. E isso eu já falei para vocês, né, várias vezes. Então tá bom, né? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau.